desde a reinauguração do Maracanã, um jogo muito disputado, mas terminando com um gol seu para garantir a vitória. O que passa na cabeça e qual o sentimento aqui hoje com mais 3 pontos? Ah, com certeza é um privilégio, não só por vestir a camisa do Flamengo, esse manto que é o sonho de muitos jogadores, e tá podendo representar dentro de campo toda essa nação e ganhando um clássico do futebol brasileiro com um gol meu, com certeza fico muito feliz e muito grato aí a todo mundo que vem nos apoiar aí hoje e sair com essa vitória. Jogar no Maracanã é diferente? Com certeza é o tempo.